saideira aqui, antes lá no Tilápia Preta, né? A saideira aqui de 2023, né, pessoal? Coisa linda, né? Quem tá esperando mais peixe aqui, né? Graças a Deus, né? Pescaria boa aqui, ó. Vai, tira a pula bonita. Feliz 2024 para todos os pescadores do Brasil e do mundo. Para toda a família brasileira que queremos um Brasil melhor, um mundo melhor em 2024. Um forte abraço de todos com Deus. 2, 3, uhul!